Hoje estou aqui com mais um vídeo de beijinhos! Uhul! Eu quero mandar um beijinho especial para três seguidoras que moram no meu condomínio. O nome delas são Yasmin, Marina e Isabelle. Meninas, um beijão para vocês. Elas já deixaram recadinhos na minha porta pedindo esses beijinhos. Um beijinho para vocês, meninas. Gabi Top Vídeos, um beijão. Diário da Gabi, um beijão. Bruno YouTube, um beijão, adoro YouTube. Gabi Tim, um beijão. Maria José Gomes, um beijão. Fabrine Barros, ela mora aqui no meu condomínio. Um beijão, Fabrine. Dudinha com vocês, minha xará. Um beijão. Eu vou pegar um ovo? Não! Não! Gente, eu me ai, meu Deus. Tô com medo. Se eu errar, a Camille vai escolher um balão, vai pegar um balão e vai estourar. Eu errei, ela vai... Aí vai cair pra mim. Tô nervosa, doendo. Imagine eu, então. Imagine eu. Estou com medo da agulha que ela está segurando aqui atrás. Então vamos começar. Bem fácil pra começar. Jesus. Pode? Pode. Qual é a forma da Terra? Eu sei, arredondada. Certo, Duda. Então eu jogo o negócio na agulha. Ai, ferrou. Meu Deus. Baixa, baixa mais o balão. Um, dois, três. Pode mais uma? Vai. Sim. Então vamos lá. O que possui na Terra em maior quantidade? Eu sei. Água. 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 Falei rápido, falei rápido. Eu levantei e falei água. Não, falei rápido. Eu fiz assim e falei água. Falei. Ela já foi dando a resposta. É. Duda. Mas primeiro levanta o braço, tá bom? Tá. Não, mas comemoramos o descobrimento do Brasil. Dia 22 de junho? Errou! 2 de abril! 22 de abril! Ai, não é da aula, né? Peraí, deixa eu ver. Não! É os líquidos! Ela que escolhe! Ela que escolhe! Vou pular. Quais os movimentos que a Terra faz?
pode e outra... Pode. É... Como Tiradentes morreu? Enforcado. Pode. Pode, meu Deus. A Duda já tá com leite. É, vai. Bom. Ah, não, a, vai, última, vai. A última. O que são animais aquáticos? Eu falei primeiro. Quem falou primeiro? Eu falei, eu sei. Você, da outra vez, você falou logo a resposta. E a Duda falou agora. São os animais que vivem na água primeiro que você, então. Vai, vai. Tá. Ai. Vai, Fubá! Fubá! Socorro! Você é uma broa. Fubá! Gente, olha a minha situação. Olha a minha. A minha foi melhor porque... Vem cá agora. Os outros beijos para todos vocês que me assistem. Tchau, tchau. Tchau, gente.